Olá, tudo bem com você? Eu quero te fazer um grande convite especial. No início da Quaresma de São Miguel, nós postamos um vídeo explicando todos os detalhes e todas as versões da Quaresma de São Miguel Arcanjo. Graças a Deus, nós tivemos mais de 10 mil pessoas que aderiram à nossa forma de rezar. Louvado seja Deus pela sua vida. E para honrar essas pessoas, nós decidimos fazer ao vivo o encerramento da Quaresma de São Miguel Arcanjo. Então estou aqui, em nome de toda a comunidade Filho João Batista, para te convidar a rezar conosco no dia 29, terça-feira, agora de setembro, às 15 horas, o encerramento da Quaresma de São Miguel Arcanjo. Nossa Quaresma será encerrada ao vivo pelo Facebook, Comunidade Filho de João Batista, pelo canal no YouTube, Comunidade Filho de João Batista. Portanto, você que consegue nos acompanhar ao vivo às 15 horas, seja bem-vindo. Você que não consegue, era o único horário que daria para fazer, a partir das 4h30, 5 horas da tarde, já estará salvo no Facebook e no canal no YouTube da Comunidade Filho de João Batista. E então, mais tarde, depois do seu trabalho e à noite, você pode fazer o encerramento aí da sua casa diretamente conosco, da nossa forma de rezar. A notícia boa é que às 15 horas nós estaremos orando. Eu farei uma pequena pregação sobre a intimidade com os arcanjos Miguel, Gabriel e Rafael e faremos um grande clamor pelos seus pedidos. Então eu quero convocar você a enviar pelas nossas mídias digitais os seus pedidos. Nós vamos imprimir, vamos colocar num cestinho, vamos colocar os pés de São Miguel Arcanjo. Eu vou fazer a pregação, vou rezar o último dia da Quaresma com o nosso método, o nosso folder, a nossa apostila, e vou fazer junto com os irmãos da comunidade um grande clamor pelas suas necessidades, porque nós estamos em comunhão, tá bom? Então, dia 29 de setembro, às 15 horas, terça-feira, encerramento ao vivo da Quaresma de São Miguel Arcanjo, pelo Facebook e pelo canal no YouTube, e assim que terminar, já estará disponível também no Instagram, para que até a meia-noite, você que não pôde estar ao vivo, possa nos acompanhar. Deus abençoe, São Miguel Arcanjo, defendei-nos do combate.